Muito boa tarde a todos. Agradeço aos que estão aqui presentes connosco na Biblioteca Municipal Eduardo Lourenço, esta tarde, numa das primeiras iniciativas de desconfinamento e presenciais, mas gostaria também de cumprimentar todos aqueles que nos estão a ouvir nas suas casas, à distância, um pouco por todo o mundo, espero eu, cumprimentar-vos e dar-vos as boas-vindas a esta iniciativa, ao ciclo de conferências internacionais Europa dos Escritores. É o terceiro ano que organizamos esta iniciativa, teve início, portanto, em 2019. Esta iniciativa da Europa dos Escritores consiste numa série de conferências que incidem sobre temas de cultura, problemáticas da Europa, especialmente na área da literatura. Ao longo do ano, costumamos promover geralmente 6 conferências. O ano passado, por consequência da pandemia, foi um ano um pouco atípico, embora tivéssemos ainda feito algumas conferências nesta área. Trata-se de um projeto internacional, trata-se de um projeto que se insere na linha de ação da candidatura da Guarda à Capital Europeia da Cultura 2027, onde se pretende reforçar a dinâmica em torno da candidatura com este projeto, ao mesmo tempo que se enquadra no espírito da CIM-BSE, da Comunidade Intermunicipal Beiras e Serra da Estrela, a que se juntam os concelhos de Vila Nova de Foscoa e Aguiar da Beira, que são também parceiros neste projeto. O ciclo de conferências internacionais conta com, a Europa dos Escritores conta com a colaboração científica do CLEPUL, o Centro de Literaturas e Culturas Lusófonas e Europeias da Faculdade de Letras da Universidade de Lisboa, que em boa hora assinou um protocolo de cooperação com o município da Guarda. Esta iniciativa tem a coordenação científica do professor Jorge Augusto Maximin, que está aqui ao meu lado e que eu cumprimento. Gostaria também de cumprimentar particularmente o professor José Rui Teixeira, agradecer-lhe a sua disponibilidade para estar aqui hoje connosco, para vir à Guarda e para partilhar connosco a sua ideia sobre a Ibéria e a Europa, nas perspectivas de António Sardinha, Fernando Pessoa e Mário Sá. Mas para nos apresentar o professor José Rui Teixeira, eu vou passar a palavra ao coordenador científico do evento, o professor Jorge Augusto Maximin, que nos vai fazer a apresentação e depois usará da palavra então o senhor professor para nos fazer a sua intervenção e fazer a sua conferência sobre este tema com que abrimos esta iniciativa que julgamos ser de muito interesse e particularmente importante para a cultura e para a candidatura da Guarda à Capital Europeia da Cultura. Muito obrigada. Boa tarde a todos. Muito obrigado, doutora Alexandra Isidro, pelas suas palavras. Muito lhe agradecemos a sua presença aqui, que hoje é num duplo papel. Está também a representar o Executivo Municipal da Guarda. Agradeço a todos a presença. Todos que estão aqui presentes, mas também aos que estão a seguir-nos nas plataformas pela transmissão em streaming, que está a ser feita pela via do Facebook e YouTube. Boa tarde a todos. Começo por agradecer muito especialmente ao nosso convidado de hoje, o professor José Rui Teixeira, e a todos os que têm habitualmente vindo a estas conferências. Hoje estamos efetivamente aqui no arranque da terceira edição, com uma ligeira alteração no formato, sobretudo porque nas anteriores edições, à exceção das 2 teleconferências que foram feitas em virtude da situação pandémica, pois este ano o município decidiu por bem, em parceria com a Biblioteca Eduardo Lourenço, passar a fazer a transmissão em streaming de todas as conferências, independentemente de algumas delas poderem vir a ser
transformadas em videoconferências, se a situação pandémica assim o exigir. E esperemos que isso não aconteça, obviamente. Portanto, quanto à presença, que muito agradecemos, do professor Doutor José Rui Teixeira, eu direi só algumas palavras para apresentar o currículo, e muito abreviadamente, para não estar a cansar os nossos espectadores nas plataformas e também aos que se juntaram aqui nesta sala. O professor José Rui Teixeira é ensaísta, poeta, professor, diretor do Colégio Luso-Francês do Porto e editor. Quanto à formação académica, destacarei simplesmente que fez formação em licenciatura e mestrado na área da filosofia e doutorou-se em literatura. O professor doutor José Rui Teixeira é investigador e, a esse título, colaborador de várias instituições, centros de investigação portugueses e estrangeiros, dos quais destacarei o Instituto de Pensamento Ibero-Americano e o CREIMIC, que é um centro de investigação da Universidade de Paris IV, da Sorbonne. Quanto à publicação na área da poesia, de facto, são vários títulos, mas destaco simplesmente Diáspora, Oráculo e a última publicação editada pela Porto Editora, que é Autópsia, onde está reunida toda a poesia publicada até o ano de 2019. Bem, e acrescentaria ainda uma tarefa muito importante, tanto ao nível da investigação como ao nível da divulgação da poesia em termos internacionais, é a direção, pelo professor Dr. José Rui Teixeira, da Cátedra Sofia de Melo Breiner Andersen, que tem por designação Poesia e Transcendência, na Universidade Católica do Porto. Toda a informação está disponível nos sites, tanto da Universidade Católica Portuguesa como na própria Cátedra da mesma Universidade, e para todos que quiserem procurar informação sobre as publicações, sobretudo na área do ensaio, que eu não destaco aqui porque são muitas as publicações, facilmente chegarão a essas plataformas e a esses sites. Passo a palavra ao professor José Rui Teixeira, que nos vai falar sobre a Ibéria e a Europa nas perspectivas de António Sardinha, Fernando Pessoa e Mário Sá. Tema que também é importante e central no último livro que acaba de publicar e sobre o qual ele nos falará. Passo a palavra ao professor José Rui Teixeira. Perdão, cumprimento-vos então agora todos de início. Tá bem? É uma alegria e uma honra estar aqui, uma alegria e uma honra por vários motivos. O primeiro é por regressar à Guarda, que era uma cidade que eu conhecia desde a minha infância, e o meu pai era viajante e, portanto, eu brinquei muito enquanto pequeno aqui na Guarda, e que já não visitava há mais de 30 anos. Também a alegria de ser esta a primeira conferência que pronuncio presencialmente, depois deste ano e meio em que tivemos outras plataformas e que desenvolvemos trabalhos que no fundo nos alegraram, mas que deixaram este sentimento estranho de hiato, de adiamento. E de certo modo, dizer-vos que realmente regressar aqui à Guarda hoje e inaugurar este ciclo de conferências é alguma coisa que me deixa particularmente feliz.
uma palavra de gratidão para o município da Guarda, na pessoa do Dr. Alexandre Izido. Uma palavra também de gratidão pelo acolhimento desta biblioteca, Eduardo Lourenço, que é mais um motivo de honra e alegria, por todos os motivos. Um bom amigo durante muitos, muitos anos e uma pessoa cuja admiração não se traduz em palavras. E uma palavra também de amizade e de gratidão para Jorge Maximino, porque somos amigos há alguns anos, cruzamos-nos em várias situações e fico muito feliz por este convite e por poder aceder a este convite. A conferência que apresentarei, que lerei aqui neste fim de tarde, resulta de um trabalho desenvolvido na Universidade de Salamanca desde 2018, que tem a ver com a identidade, a identidade ibérica e a interculturalidade, digamos assim, de uma série de autores, tanto portugueses como espanhóis, no seu posicionamento em relação à consciência ibérica, mas também à consciência de Portugal e de Espanha no contexto da Europa. Daí, particularmente, o interesse num contexto como este, num ciclo de conferências sobre a Europa e os escritores. Eu passarei a ler a conferência, espero não amassá-los excessivamente, e espero que seja proveitosa de algum modo e que abra perspectivas em relação também aos olhares que estes três autores, António Sardinha, Fernando Pessoa e Mário Sá, dedicaram a esta problemática. Se o português é um europeu disfórico, é porque, antes de o ser, é um ibérico e um europeu disfórico. Essa sensação ou estado de mal-estar, ansiedade ou depressão, é, de certo modo, justificável, histórica e culturalmente. Mais do que uma demarcação territorial, Portugal conquista o seu espaço vital nos cerca de 150 anos que separam o Tratado de Zamora do Tratado de Alcanizes, no contexto da Reconquista Peninsular, que para Portugal termina em 1249 com a conquista de Faro, quando a hegemonia castelhana estava longe de ser um dado adquirido. Acentuam-se, particularmente na segunda metade do século XIV, entre as Guerras Fernandinas e a crise de sucessão de 1383-1385, as incompatibilidades sobre as quais se desenvolverá uma síndrome insular e a recusa da condição peninsular dos portugueses. António José Saraiva escreve sobre esse complexo de Ilhéu que marca a nossa relação com Espanha e, consequentemente, com a Europa. Cito António José Saraiva: "Um certo sentimento de isolamento, porque entre a Europa e Portugal, Castela tem funcionado como um deserto isolador, mais do que um espaço de ressonância e comunicação. Portugal é um oásis ou uma ilha, conforme o ponto de vista, porque de um lado rodeia o deserto, do outro o mar. E a gente aqui prisioneira adquiriu um complexo de ilhéu oscilando entre a aventura fora e a passividade dentro, ou ainda, vivendo a aventura pela imaginação sem sair do mesmo lugar. O ilhéu é um exilado ou da sua terra ou do mundo, de forma subjetivamente a realidade ausente. Faltam-lhe as ocasiões para se medir com os seus vizinhos, isto é, com realidades humanas diferentes da sua, o que traz como consequência que ignora também as dimensões e limites da sua própria realidade. Isto vê-se em Portugal pela mitificação que geralmente aqui se faz do estrangeiro, designado frequentemente pela afirmação lá fora, que sugere um sentimento de claustrofobia, lugar de delícias ou de perdição, conforme a inclinação do espelho deformador do sonho." Fim de citação. Sobre esta síndrome insular a que se refere António José Saraiva, Eduardo Lourenço acrescenta: "Na extremidade da Europa e abraços com um inimigo muçulmano, por mais estranho que pareça, o Portugal medieval foi mais europeu e, sobretudo, menos ilha do que será e se sentirá depois. Ilha simbólica, entenda-se, mas é isso que importa." Numa atitude aparentemente dissociativa e mesmo esquizofrénica, Portugal refugiou-se culturalmente num certo ensimismamento, do qual irrompeu a sua vocação atlântica, em detrimento da sua condição ibérica e europeia, como uma espécie de vertigem suicidária. E assim, esse mesmo povo que obstinadamente lutou pela sua independência realizou-se numa diáspora, denúncia de um sentimento de claustrofobia ou do assentimento com a condição do desterrado, algures entre as viagens da minha terra, de Garrett,
e as tristezas do desterro de Herculano. Capítulo 1. O hispanismo de António Sardinha. Em 1916, o integralismo lusitano publica A Questão Ibérica, documento que reúne as conferências do establishment integralista promovidas em 1915 na Liga Naval Portuguesa. Esta edição reúne 8 documentos assinados por alguns dos mais destacados correligionários. É muito interessante que o primeiro ato público do integralismo lusitano tenha sido, em 1915, uma série de conferências sobre a questão ibérica, reação à publicação de La Unión Ibérica, de Juan del Nido de Segalerba. E é António Sardinha quem assume a responsabilidade de abrir este ciclo com uma grande conferência pronunciada no dia 7 de abril, O Território e a Raça, na qual ataca o iberismo e esclarece a sua perspectiva, cito: "A fórmula de amanhã em política exterior há de ser, sem dúvida, não União Ibérica, mas Aliança Ibérica." Num discurso ocasionalmente crispado, sucedem-se argumentos, holisticamente convocados da história, da geografia, da antropologia e da etnologia, que aportam no esquecido voto das Cortes Gerais de 1668. Cito: "Por serem de séculos imemoriais tão opostos os ânimos e tão diversos os intuitos de uma e outra nação, era impossível unirem-se em tempo algum sem total ruína da nação portuguesa." Fim de citação. Como veremos, a sua perspectiva anti-iberista não mudará, mas o tom da sua argumentação será significativamente diferente. Depois do fracasso da monarquia do Norte, restaurada entre 19 de janeiro e 13 de fevereiro de 1919, António Sardinha exila-se em Espanha, onde permanece até abril de 1921, e onde, na sequência da oposição a um federalismo iberista, desenvolve a sua doutrina hispanista, que resulta na publicação de uma série de artigos e, em 1924, da Aliança Peninsular, Antecedentes e Possibilidades. O exílio afetou inevitavelmente o modo como Sardinha via a Espanha e as relações entre as duas nações ibéricas. Num texto de 1919, A Descoberta da Espanha, podemos perceber a mudança que se opera no seu espírito. Cito: "Quando eu vim para o exílio, trazia contra a Espanha todos os preconceitos da minha inteligência e da minha sensibilidade. Aprendera lentamente, mas com juízo seguro, a corrigir bastantes das prevenções do meu patriotismo alarmado, ao iniciar em abril de 1915, na Liga Naval, as conferências da questão ibérica. Nada mais agradável para quem tem o amor das ideias e o gosto salutar da verdade do que reconhecer os seus erros, se os acolheu com um espírito livre e sincero. É este o caso presente, que eu me apresso a confessar num cuidadoso exame de consciência. O que me cabe é acrescentar, antes de mais nada, que de um convívio atento com a moderna erudição de Espanha, o meu nacionalismo só tirou para si raízes mais fundas e mais documentadas." Fim de citação. Juntamente com um intenso proselitismo em Portugal, o integralismo lusitano empenha-se em estreitar os laços com os correligionários espanhóis numa intensa diplomacia informal que tende a aumentar a influência dos integralistas nos meios políticos culturais de Madrid. Nestes artigos escritos no exílio, é um António Sardinha conciliador, sentado à, entre aspas, lareira de Castela, que deseja que a truculenta e impossível miragem do unitarismo ibérico seja substituída por uma ideia firme de amizade peninsular. É António Sardinha que defende as tendências separatistas das duas pátrias contra qualquer intento iberista, reconhecendo-as separatistas, mas não antagónicas. É ainda um António Sardinha que se esforça por ser nacionalista aos olhos dos portugueses e hispanista aos olhos dos espanhóis. Resume-se fundamentalmente em 3 premissas a estratégia argumentativa do politólogo português. 1. O seu nacionalismo intensificou-se e o seu hispanismo desdobrou-se por meio do contacto e do convívio com a cultura espanhola. 2. O hispanismo é a chave da política internacional ibérica, seja para a sua necessária afirmação na Europa, seja para a sua aproximação à América Hispânica, o pan-hispanismo. 3. Foi um sentimento de comunhão cultural e espiritual que permitiu às duas nações ibéricas uma obra comum de civilização
e é a sua dormência, juntamente com o afastamento em relação ao catolicismo e à monarquia orgânica, tradicionalista e antiparlamentar, a verdadeira causa da decadência dos dois povos peninsulares. António Sardinha repete sistematicamente aquilo que separa os dois povos peninsulares, não se cansa, porém, de salientar aquilo que os aproxima. 1. Um destino partilhado. 2. Uma obra comum de civilização. 3. A vocação de dilatar a fé e o império. Com efeito, apesar de uma fisionomia distinta e inconfundível, existe uma unidade superior a eles nas direções principais do seu destino imortal, bem caracterizada numa obra comum de civilização, citei António Sardinha. A aliança peninsular que propõe visa a afirmação das duas nações ibéricas diante de uma Europa que, no seu entendimento, representa uma realidade exterior e uma ameaça estrangeira. Como escrevem a Festa da Raça, cito, bem cedo se verá que os imperialismos do ferro e do carvão de nada valem. O poder do espírito há de renascer, fim de citação. E acrescenta, sejamos desde agora os obreiros de um Portugal maior, partindo com Espanha à conquista e à reconquista espiritual de uma civilização que foi nossa e deixamos perder. O motivo porque deixamos perder foi, para além do já referido afastamento em relação à tradição católica e monárquica, o desentendimento com a Espanha. Cito, não inventariarei aqui o longo rosário de desgraças e humilhações que tanto para portugueses como para espanhóis tem representado o seu criminoso desentendimento. Fim de citação. Por isso, António Sardinha exorta à necessária aproximação entre Portugal e Espanha. Cito, assim, o desacreditado iberismo, de evidente marca maçónica e republicana, será vencido pelo peninsularismo, cujas raízes na geografia e na história exigem logo à entrada, como condição prévia, que a tolerância política e económica dos dois estados da península seja integralmente respeitada. Fim de citação. O peninsularismo representa a atitude de Portugal e de Espanha em relação à Europa e é a instância que antecede o pan-hispanismo. O peninsularismo, diz ele, não é senão a jornada inicial. Na margem oposta do oceano, outras pátrias existem que falam a nossa língua e que não ficam insensíveis ao nosso apelo. O pan-hispanismo nos surge daqui como conclusão lógica, diz António Sardinha. A ideia de supernacionalismo hispânico de António Sardinha nasce de um sentimento de respeito, de despeito, desculpem, algures entre a consciência ressentida de um glorioso passado perdido e a consciência não menos ressentida do modo como a Europa desconsiderava as duas nações ibéricas, e Sardinha explicita-o enfaticamente, chama a atenção para esta citação. Perdida a consciência de um supernacionalismo hispânico, a Península entrou em decadência. Decadência externa, apatia interna. Começa no século XVII, dura até aos nossos dias, tão afincadamente que perante a Europa, revendo-se morfinizada, no fulgor da suposta civilização do ferro e do aço, Espanha e Portugal tornaram-se, com geral aprazimento, como caricaturas arcaicas, como figuras obsoletas, sem mais curiosidade que a de uma simples exibição arqueológica. Portugal e Espanha, caricaturas, caricaturas. Nós, que demos à Europa as vias marítimas e terrestres por onde ela depois passou desdenhosa e ingrata. Caricaturas arcaicas. Nós que arrancamos da selva a mais de 20 nações, incorporando-as maternalmente no nosso ideal de civilização, as distinguimos logo como berço, como estrela dos grandes destinos. Caricaturas arcaicas nós, que soubemos imprimir ao nosso nacionalismo um amplo e intenso sentimento universalista. Fim de citação. Mas não bastaria recuperar, por meio do peninsularismo, o respeito das grandes nações europeias. Era necessário contagiar, por meio do pan-hispanismo, as nações da América Hispânica, que Sardinha prefere à designação América Latina. O que é essencialíssimo, diz ele, é que os povos de derivação peninsular readquiram a consciência da sua finalidade superior e que o exemplo parta da península. E se Sardinha repete sistematicamente aquilo que aproxima os dois povos peninsulares, também é verdade que não se cansa de salientar aquilo que os separa.
Com efeito, o seu hispanismo assenta num dualismo e se aceita que a festa da raça seja a festa de Portugal e Espanha, consagrados no seu ideal supremo de povos colonizadores e evangelizadores, entre aspas, ou seja, se aceita que a festa da raça seja a festa do gênio peninsular, é porque para António Sardinha, o gênio peninsular é, na sua superior unidade espiritual, o fruto de um admirável dualismo, o dualismo que na vida da Hispânia Madre, Portugal e Castela vigorosamente vinculam e perpetuam. Em Madre Hispânia, discurso proferido em Badajoz no dia 12 de outubro de 1924, Sardinha enuncia o sentido de uma unidade peninsular na qual acredita. Já em o panhispanismo, tinha alertado para o engano do iberismo que supunha que essa unidade moral exigia uma consequente unidade política, quando, desde as indicações da geografia às indicações da história, naturalmente a península se mostrava conformada para a coexistência de dois Estados. Para além dos argumentos enfaticamente afirmados na conferência O Território e a Raça, a partir do exílio em Espanha, Sardinha insiste fundamentalmente em dois argumentos mais abrangentes. O primeiro atribui a Portugal uma vocação marítima e a Castela uma tendência para a conquista da hegemonia continental. O segundo sublinha a circunstância de Castela tender espontaneamente para a poesia heroica, para a gesta sonora e altissonante, enquanto Portugal vazava as inquietações do seu coração ardente na poesia de amor. E é neste segundo argumento que Sardinha mais insiste. A poesia é o principal critério de distinção da fisionomia espiritual de cada um dos dois povos e o lirismo português é a sua mais profunda marca identitária. E é Muniz Barreto quem António Sardinha convoca para tracejar as linhas gerais da fisionomia do gênio peninsular, o seu indiscutível dualismo, que decorre de Portugal se ter mantido inassimilado e inassimilável. A teoria do gênio peninsular de António Sardinha é fundamentalmente a confirmação da intuição profunda de Muniz Barreto e é no gênio peninsular que assoma o gênio português. Cito Muniz Barreto, é lindíssima esta citação, diz Muniz Barreto, certas qualidades secundárias que, dando uma fisionomia peculiar ao nosso espírito, se refletem na nossa literatura, uma maior capacidade de compreender e assimilar, uma menor energia de afirmação e crença, uma sensibilidade mais delicada e mais profunda, um caráter menos vigoroso e mais nobre, mais razão e menos vontade, heróis mais humanos, mulheres mais mulheres, alguma coisa de saudoso e vago, de grave e triste, entranhas mais úmidas e o dom das lágrimas. O número 2 da segunda série da revista Nação Portuguesa, cuja capa foi lutuosamente truncada a negro, anuncia a morte prematura de António Sardinha. Tinha apenas 37 anos quando, a 10 de janeiro de 1925, deixa viúva a sua esposa e órfão o movimento integralista, de que se tornara a figura indiscutivelmente tutelar. Esse número, ainda datado de 1924, apesar de só ter sido impresso no princípio de 25, abre com a notícia da morte de Sardinha e fecha com um dos seus mais importantes artigos hispanistas, Madre Hispânia. Segundo capítulo, a Ibéria futura de Fernando Pessoa. É curioso que António Sardinha e Fernando Pessoa tenham estado simultaneamente tão próximos e tão distantes. Sardinha nasceu em 1887, Pessoa em 88. Ambos, por caminhos diferentes, herdaram da geração de 90 e do neogartismo, de Alberto Oliveira, esse propósito assumido também por Teixeira de Pascoais e por Afonso Lopes Vieira de reaportuguesar Portugal. Sardinha tornar-se-á o poeta filósofo centrípeto do integralismo lusitano, embrinhado na estética do neorromantismo lusitanista, enquanto Pessoa tornar-se-á o poeta filósofo centrífugo que nem as difusas estéticas modernistas conseguiram enredar. A cada um parece sobrar o que ao outro falta. Coabitaram espaços comuns como se os não coabitassem e imaginaram-se certamente não coabitando os espaços que certamente coabitaram.
Em 1918, nesse mesmo ano em que Pascoais, no Instituto de Estudos Catalães, em Barcelona, procura assumir o munus da diplomacia cultural portuguesa, o madrileno Ramón Gómez de la Serna considera Fernando Pessoa numa lista de escritores frenéticos de inspiração. É pobre a relação de Pessoa com a Espanha, na qual se destaca a correspondência com o ultraísta andaluz Adriano del Valle, em 1923. Seja como for, o poeta português não se imiscuiu da questão das relações peninsulares, propondo uma breve e surpreendente reflexão dispersa em fragmentos, datados de 1915 e 1918, posteriormente integrados por António Quadros, num dos volumes da edição A Obra em Prosa de Fernando Pessoa, em 2012. Esses fragmentos representaram o cerne da edição de Jerónimo Pizarro, Ibéria, a Introdução ao Imperialismo Futuro. Sem que seja reconhecido como iberista, Pessoa dá um importante contributo para a questão do iberismo, defendendo um novo modelo de imperialismo ibérico. Aos impérios da força e da expansão, opõe-o da cultura. Sonha com uma grande Ibéria, grande em termos da sua cultura, da sua influência e da sua capacidade de criar valores civilizacionais. Fernando Pessoa reflete sobre a questão da Ibéria de um modo fragmentado, mas nem por isso despretensioso. A sistemático e difuso, o seu pensamento iberista, em 1915, não está muito longe de alguns eixos da reflexão de António Sardinha, desenvolvidos a partir de 1919. A remoída constatação da decadência dos povos peninsulares gera em Pessoa, como mais tarde em Sardinha, um sentimento anti-europeu. Cito: depois do seu período de glória de império, a Espanha e Portugal caíram nas garras da Europa. A defesa de uma aliança ibérica, um anti-iberismo que considera a União Ibérica um desastre e a consciência de que só separados é que estamos unidos, são argumentos que profundamente sintonizam a abordagem de 1915 de Pessoa com aquela que Sardinha desenvolve a partir de 1919, sendo que Sardinha não tinha como conhecer a perspectiva de Pessoa e este, pouco depois, altera a sua posição. Fernando Pessoa defende, então, uma aliança ibérica que não comprometa a independência nacional e que potencie a convergência civilizacional dos dois povos peninsulares. Cito: a questão é exageradamente simples. Devemos ser separados em tudo o que seja problemas nacionais, juntos em tudo o que seja problemas civilizacionais. Fim de citação. Há nestes escritos de 1915, da parte de Fernando Pessoa, mais preocupação em enunciar aquilo que nos distingue do que aquilo que nos assemelha. Cito: coisas há que nos separam nacionalmente, dois pontos. O facto, por exemplo, de sermos um país colonial e o de Espanha já o não ser, concebemos as outras coisas que nos separam. A República aqui, a monarquia lá. Urge que nenhuma simpatia vá de nós para os republicanos espanhóis, gente, aliás, de curtas vistas em matéria nacional, o anticatolicismo entre nós e entre eles o catolicismo. Fim de citação. Mas para Pessoa, a principal diferença entre as duas nações peninsulares é esta. Espanha é uma nação composta por várias nacionalidades, enquanto Portugal é uma nação unitária e homogénea. Consciente de que é a monarquia que inibe os separatismos nacionais e impede a fragmentação, considera conveniente que Espanha se mantenha monárquica, não revelando qualquer simpatia pelos republicanos espanhóis e abstendo-se de qualquer consideração sobre a Catalunha ou sobre a Galiza. Nos seus escritos sobre a questão ibérica, entre 1915 e 1918, num aspecto, Pessoa revela uma inabalável coerência. Na francofobia, o inimigo da Ibéria é, cito, em primeiro lugar a França. Combater a fórmula francesa de civilização deve ser um dos pontos onde se junte o esforço ibérico. Fim de citação. O desafio consistia em entretecer uma nova cultura ibérica, procurar ibericamente a fórmula nova para as sociedades. E para isso seria preciso criar uma nova literatura, uma nova filosofia. Esse é o primeiro passo, diz Pessoa. Já em 1917, perguntar-se-á: que será essa cultura ibérica? Não cuidemos disso. Plantemos a árvore e ela tratará de dar o seu fruto. Ao contrário da reflexão de António Sardinha, que adquire no contexto do integralismo lusitano proporções de apostolado, estes apontamentos de Fernando Pessoa são dispersos, fragmentados e por vezes contraditórios.
Percebe-se, porém, a pretensão de um sistema, particularmente a partir do texto de 1918, subintitulado Introdução a um Imperialismo Futuro. Aí, depois de demarcar entre outros grupos civilizacionais o grupo ibérico, composto por Portugal, Castela e Catalunha, Pessoa afirma que um grupo civilizacional é uma confederação espiritual. E aqui percebemos uma profunda mudança no seu discurso. A Ibéria aparece tripartida. E a expressão confederação espiritual denuncia a conversão de Pessoa ao iberismo. Para o poeta português, o predomínio da imaginação sobre todas as outras operações intelectuais é o traço característico da psique ibérica. E se os nórdicos revelam uma imaginação fantasista e os latinos uma imaginação concretizante, os ibéricos têm uma imaginação deformadora da realidade. E é dessa imaginação deformadora da realidade que, na perspectiva de Pessoa, irromperá um novo imperialismo ibérico que exige três nações, Portugal, Castela e Catalunha. Cada qual com o seu respectivo munus dentro do grupo civilizacional. Portugal é uma nação criadora, Castela é distribuidora e a Catalunha é modeladora. Não quer isto dizer, diz Fernando Pessoa, que as três funções não sejam acumuladas por qualquer delas, mas as nações definem-se pelo seu traço predominante. Pessoa distingue os grupos civilizacionais latino e ibérico porque, no seu entendimento, a Ibéria não é latina e não se trata apenas de uma distinção, mas de uma oposição. O nosso grupo civilizacional é oposto ao latino. Pessoa é assertivo na sua aproximação aos modelos iberistas, que propunham uma península republicana constituída por três blocos político-culturais e linguísticos, o ocidental, galaico-português, o central, castelhano e o oriental, catalão. António Sardinha, fosse por princípio, fosse por fidelidade aos monárquicos espanhóis que o acolheram no exílio, não podia considerar nem a independência da Catalunha, nem a anexação da Galiza por Portugal. Fernando Pessoa, que 3 anos antes concebera o horizonte de uma aliança peninsular entre a República Portuguesa e a Monarquia Espanhola, em 1918, em pleno consulado sidonista, não hesita, cito, é absolutamente impensável a solução do problema ibérico sem ser por uma federação. É impensável a federação com a constituição desigual, antinatural, viciosa e falsa dos Estados ibéricos atuais. Se os espanhóis não querem, como é natural, encarar de modo algum essa solução do problema, pedimos que nos desculpem de deixar de pensar no assunto. Fim de citação. Como se por momentos silenciasse a sua francofobia, Pessoa afirma o grande inimigo da Ibéria é Castela. Para a separação da península nas suas três nacionalidades naturais, só há um caminho a seguir. Esse caminho é a abolição da monarquia em Espanha. Reparem como ele vai de uma posição pró-monárquica em Espanha para uma posição radicalmente republicana. Para Fernando Pessoa, o enfraquecimento da tendência hegemónica de Castela dependia da abolição da monarquia espanhola e do seu catolicismo, cito, absurdamente tradicionalista, assim como da separação da península nas suas três nacionalidades essenciais. Num discurso ocasionalmente alucinatório e matizado de contradições, Pessoa prossegue identificando os três grandes inimigos da Ibéria e, consequentemente, da futura Confederação Ibérica. Castela, França e Alemanha. Considera que os franceses têm sido os corruptores da civilização ibérica e que a germanofilia castelhana e a francofilia portuguesa estão manifestas as duas traições culturais da península. Defende a teoria de que os ibéricos são um cruzamento civilizacional e estabelece dois tipos de etapas: as revolucionárias, a queda da monarquia espanhola, a destruição do predomínio da França no ocidente da Europa e a conquista do norte de África. E as reformistas, nas quais se destacam a criação da tendência iberista, da ibericidade espiritual e a reforma interior da República Portuguesa. Fernando Pessoa introduz aqui o mais importante conceito essencialista do seu iberismo, a ibericidade. É a ibericidade que antecipa a Ibéria futura, o imperialismo espiritual que Pessoa entressonha. Por isso, cito, o que supremamente convém é criar desde já a ibericidade e, quando tomarmos consciência da nossa ibericidade, a França e a Alemanha devem existir aproveitadamente na periferia do nosso desprezo.
O imperialismo ibérico de Fernando Pessoa está próximo do supernacionalismo hispânico de António Sardinha. Ambos nascem da necessidade de afirmação em relação à América da ascendência ibérica, no domínio espiritual das Américas do centro e do sul, e em relação à Europa. Todos nós de aqui, portugueses, castelhanos, catalães, só atingiremos a nossa maioridade civilizacional quando, confederados na Ibéria, pudermos afrontar a Europa outra vez, numa espécie de profetismo alucinatório, com laivos megalómanos, Pessoa acrescenta, cito e peço a vossa atenção para esta citação, três são os gritos de morte que devemos trazer no nosso coração, Delenda Gália, Delenda Germânia, Delenda Ecclesia. Na aspiração ao que estes gritos pretendem, construamos a nossa alma ibérica. Ansiemos todos, nos nossos versos que menos o anseiam, nos nossos pensamentos que menos o contenham, nas nossas aspirações que menos pareçam vê-lo, o dia ibérico, o dia em que dominemos pelo espírito as Américas do Sul e do Centro, o dia em que o nosso abraço cinja a África setentrional, o dia em que os pés dos nossos exércitos vitoriosos possam calcar os pavimentos de Paris. Construamos em nós a Ibéria, um dia a Ibéria será. Não deixa de ser insólito pensar que estas palavras foram preferidas pouco antes ou pouco depois da Batalha de Lali. E se a francofobia de Pessoa é acérrima, a sua anglofilia é discreta e aparentemente imune ao quase institucional sentimento anti-inglês alimentado por ressentimentos históricos, particularmente desde o ultimato em 1890. Fernando Pessoa procura uma visão integral da Federação Ibérica e considera absurda, ibericamente criminal, entre aspas, qualquer tentativa de absorção de um país pelo outro, como criminal resulta, cito, também logo, a absorção fictícia, aliás, da nação catalã por Castela. Defende a diferenciação das nações ibéricas, uma espécie de pré-separatismo e um sistema confederativo. Não se trata nem de união, nem de federação, mas de confederação apenas. Lembremo-lo outra vez, diz Pessoa. O projeto ibérico, realizado numa aliança peninsular entre Portugal republicano e uma Espanha monárquica, 1915, ou uma confederação que reunisse as três repúblicas ibéricas, 1918, constitui para Pessoa uma orientação e um destino e pressupõe agir ibericamente. Consciente de que o período das descobertas marcou o que somos, Pessoa constata que fomo-lo incompletamente porque agimos inibericamente. Em 1918, o iberismo cultural e espiritual de Fernando Pessoa assenta na consciência essencialista de uma ibericidade comum. No seu entendimento, uma confederação ibérica só seria possível na medida em que pré-existia uma confederação espiritual comum às três nações ibéricas. O terceiro e último capítulo, não sei se estou muito atrasado, tenho mais 15 minutinhos. Pronto. O terceiro capítulo é sobre o metropolismo do Mário Sá, é a terceira perspectiva que apresento, é talvez, não sei se a menos conhecida, mas normalmente a menos divulgada, e acho que é importante ficarmos aqui com alguma ideia sobre ela. Foi em 1922 e 23 que António Sardinha, Fernando Pessoa e Mário Sá coabitaram nas páginas da Contemporânea. Sá era o mais novo, então com quase 30 anos. Tinha já publicado vários livros, entre os quais se destaca A Invasão dos Judeus, de 1925, e A Explicação do Homem, em 1928. Em Espanha, assistimos ao crepúsculo do reinado de Afonso XIII, entre o fim da ditadura de Primo de Rivera e a proclamação da Segunda República Espanhola. É durante a dicta blanda de Damaso de Berenguer, em Espanha, e a ditadura nacional de Óscar Carmona, em Portugal, que Mário Sá publica o folheto Nós Espanhóis. Trata-se de um escrito publicista e panfletário em que Mário Sá defende acerrimamente que os portugueses e os espanhóis não vieram de uma mesma origem, nem os portugueses estiveram nunca sob o domínio dos espanhóis. Para Mário Sá, no contexto peninsular, os portugueses descendem dos lusitanos, continuando a nacionalidade lusitana, e só os espanhóis descendem dos hispanos. E acrescenta, cito, partimos, pois, de duas origens, que não de uma, e não tendemos para a unidade racial, mas para a dualidade. Fim de citação.
recorrendo a todo tipo de argumentos, sem qualquer preocupação de fundamentação etnológica e por meio de leituras enviesadas da história, Sá defende que os portugueses têm uma ascendência luso-sueva e os espanhóis uma ascendência hispano-goda. Tal como em 1915 António Sardinha e Fernando Pessoa, na sequência da publicação de La União Ibérica, para Mário Sá, em 1930, existem dois perpétuos estados peninsulares, a Lusitânia e a Hispânia, Portugal e Castela. Mário Sá demarca-se aqui, assertivamente, do hispanismo e da hispanidade ibérica de Sardinha, defendendo que os portugueses não são hispânicos, como são todos os outros povos que Castela absorveu, todos com exceção da Galiza. Que Espanha não imponha, diz Mário Sá, o seu nome a toda a Ibéria, e menos a regiões como a Galiza, que o passado coloca fora da Espanha e que o futuro, para equilíbrio peninsular, tende a colocar fora também. O seu discurso é profundamente anti-iberista e hispanofóbico. Num acérrimo ataque a qualquer modelo de União Ibérica, Sá enfatiza a relutância étnica e a sua hispanofobia. Cito: espanhol é que não hei de morrer. Esta frase seria como um estribilho em Portugal em caso de guerra. Tais são, enfim, as boas esperanças de realização de uma União Ibérica. Os portugueses, diga-se a verdade, não gostam dos espanhóis. A gente do campo tem sobre eles palavras desdenhosas que vai ensinando às crianças. Não os consideram valentes, não os admiram em coisa alguma. Em Portugal, chamar espanhol a alguém é um insulto, um misto de desprezo e ironia. É assim que pensam todos os portugueses, exceto, é claro, os que não são portugueses por serem diretos descendentes dos espanhóis. Fim de citação. Para Sá, a União Ibérica é, cito, um devaneio de políticos literados. Congratula-se por não existir em Portugal um partido uni-iberista e considera Olivença a nossa Alsácia. Tendo afirmado que Navarra, Aragão e Catalunha tinham-se formado acidentalmente, interroga-se adiante, cito, porque se não onde formar os Estados Unidos de Portugal e da Galiza? Outra tese que Mário Sá defende em Nós Espanhóis constitui o rudimento do metropolismo. Se Lisboa fosse maior e mais populosa que Madrid, Portugal teria hegemonia na península. Para isso, sugere políticas sociais e económicas que promovam o crescimento da capital e defende um êxodo rural. É o enfraquecimento, a asfixia de Castela que suscita este interesse pela Catalunha. Tratemo-nos com a Catalunha e Galiza e aliemo-nos com as Américas espanholas. Intuitivo e imprevisível, Sá partilha a perspectiva do autor da mensagem em relação à Catalunha e à Galiza. E tal como Pessoa e Sardinha, parece considerar uma política de aliança ibero-americana. Denunciando uma posição anti-inglesa, acrescenta: quanto a Castela, não desprezemos, é claro, as cordiais relações que hão de servir oportunamente em aliança fugaz na nossa luta contra os ingleses. Quer dizer, o Fernando Pessoa queria invadir a França com a Espanha, o Mário Sá queria atacar a ilha inglesa. Este folheto termina coerentemente hispanofóbico. Mário Sá defina ser português por uma espécie de identidade negativa. Cito, ser português é não ser inglês, não ser francês, não ser alemão, mas acima de tudo, não ser espanhol. Antes que Afonso XIII abandonasse Espanha e que em Madrid Niceto Alcalá Zamora proclamasse a Segunda República, Francesc Macià, ao princípio da tarde de 14 de abril de 1931, proclama o Estado catalão e a intenção de integrar uma federação de repúblicas ibéricas, consequência de décadas de entretecedura dos movimentos catalanista e iberista. Apesar de ter durado apenas 3 dias, a República Catalã inspirou Mário Sá a publicar, juntamente com Carlos Oliveira, em abril e junho de 1931, 3 proclamações à pátria, direta ou indiretamente inspirado pela teoria do espaço vital do alemão Friedrich Ratzel. Sá desenvolverá nestes folhetos a sua teoria do metropolismo. Um parênteses muito curto. Não só esta teoria do espaço vital está totalmente presente na filosofia política, digamos assim, com alguma contenção de Mário Sá, como significativamente antes da anexação da Áustria pela Alemanha, ele vai afirmar a anexação de Portugal, o direito à anexação da Galiza por Portugal. Portanto,
É muito curioso que tão longe da realidade germânica, ele tenha uma visão tão, de certo modo, tão profética daquilo que seria o final da década de 30. Revisitando algumas teses que propôs em Nós Espanhóis, Mário Sá revela-se um publicista inteligente, um panfletário acérrimo, um exegeta que tempera intuição, uma certa megalomania e algum desvario para afirmar que, entre aspas, a terceira Lusitânia, o terceiro Reich, não é? A terceira Lusitânia deve conformar o seu território com as suas antigas fronteiras pré-romanas, reivindicando a Galiza, anexar à mãe pátria esses nossos irmãos de Alenminho, essa terra que por direito nos era devida, consciente de que o separatismo da Galiza resolve-se com a anexação a Portugal. A geopolítica metropolita assenta, portanto, na necessidade da anexação da Galiza e da aliança com a Catalunha, recuperando a ideia da península tripartida proposta fundamentalmente pelos iberismos de matiz republicano. O metropolismo resultaria num litoral de três frentes e três mares, uma população mais numerosa para os nossos contingentes militares e uma laboriosa população colonizante, fim de citação. Para Mário Sá, Portugal tornar-se-ia assim numa das maiores potências da Europa. Cito, Portugal tem que começar por se tornar numa digna cabeça do seu vasto império, de Alemar, como posição de equilíbrio e de respeito entre esse mesmo império e as nações do continente europeu, fim de citação. Internacionalmente, o metropolismo conduziria à estabilidade política e social interna, potenciaria o crescimento não só da economia, como, mais importante, da alma da pátria, o Wolfgeist, né, a ideia do espírito do povo. Com data de 26 de novembro de 1931, publica Formações Metropolitas, documento que apresenta o corpo doutrinal do metropolismo, o pensamento de propulsão da metrópole. Sá procura sistematizar esse ideário disperso no discurso panfletário das proclamações à pátria e na sua retórica sobrepõem-se apelativas expressões como, cito, estabelecimento de um novo equilíbrio, solução de uma nova síntese, de uma convergência nova, verdadeira revolução psicológica ou ideia do alargamento da nossa terra no sentido de uma revolução psicológica redentora. Vejam a linguagem. Adiante afirmará, cito, é, em verdade, o metropolismo, sem hipocrisias nem disfarces, a justificação moderna daquele antigo direito de conquista ou de anexação de províncias da metrópole. Estou quase a terminar. No essencial, as teses de que Sá vinha apresentando, desde Nós Espanhóis, aparecem aqui com a pretensão de um sistema doutrinário. Galiza e Olivença estão no centro das suas preocupações. A aliança luso-catalã, numa península tripartida entre as nações, e os proveitos de uma aliança com a Inglaterra antecedem a apresentação do corpo constitucional em cuja síntese do organismo se explicita. Cito, o metropolismo é o pensamento de propulsão da metrópole no tocante à população e extensão e, moralmente, pelos distritos que de direito lhe pertencem. Em relação ao caso português, é um movimento diretamente aplicado à reivindicação do distrito alentejano de Olivença e à inclusão da Galiza em Portugal, segundo a expressa vontade destes dois povos. A intensa atividade de Mário Sá, entre 31 e 32, adquire aparentemente um caráter formal, com o Conselho Organizador das Formações Metropolitas, com um aguerrido espírito proselitista e com o apoio de uma figura tutelar como a de Teixeira de Pascoais. A enfática irrupção do metropolismo de Mário Sá só não consegue ser mais surpreendente do que o seu súbito desaparecimento. Conclusão, e termino com esta breve conclusão. Quando irrompe em Espanha a Guerra Civil, as pretensões metropolitas, tanto de Mário Sá como de Pascoais, não passavam já de um devaneio risível. Nesse ano de 1936, nem a Galiza fazia parte de Portugal, nem tinha sido assinado qualquer aliança luso-catalã. A aparente janela de oportunidade que a Segunda República Espanhola abrira em 1931 não conseguira sequer disfarçar a evidente ingenuidade das teses e dos intentos do metropolismo. E a vitória da Espanha nacionalista em 1939 teria destruído as pretensões de Mário Sá se alguma vez essas pretensões tivessem sido razoáveis ou execuíveis. Fernando Pessoa morreu em novembro de 1935, passados quase 5 anos, em junho de 1940, os pés dos exércitos vitoriosos que calcaram os pavimentos de Paris foram os dos alemães.
uma boa parte da reflexão reunida por pessoa em fragmentos escritos entre 15 e 31 não é, no essencial, nem menos ingênua, nem menos megalómana do que a de Mário Sá. Tendo morrido em 25, António Sardinha não pôde influir na conjuntura que se seguiu à Revolução de 28 de maio de 1926, na qual teria tido certamente um papel relevante. Com a sua morte, o integralismo lusitano foi esmorecendo, tornando-se em meados da década de 30 um fenómeno residual. Os poucos integralistas que resistiram à tentação do Estado Novo e que se lhe opuseram, mantiveram a questão do hispanismo de Sardinha no âmbito circunscrito de um quixotismo monárquico e tradicionalista que padeceu, por vezes injustamente, de insaráveis estigmas. E o Pacto Ibérico de 1939, assinado entre Portugal e Espanha, antes e depois enfermado por tensões e suspeições, estava muito longe da entressonhada Aliança Peninsular de António Sardinha. Entre as tendências iberistas da geração de 70 e da Renascença Portuguesa, com Antero e Pascoais, seus respectivos pontífices, e o apostolado hispanista de Sardinha, a ibericidade de Pessoa e o anti-iberismo metropolita de Mário Sá, encontramos densos novelos sistémicos, autopsicografias e automitografias topológicas de um Portugal, ora distópico, ora utópico, embalado pela melopeia que ressoa entre a memória turba da redondilha camuniana e a voz grave de Herculano. António Sardinha, Fernando Pessoa e Mário Sá, como antes tantos outros e cada um ao seu modo, posicionaram-se na condição de portugueses e de reaportuguesadores em relação à Espanha, à Europa e à América Hispânica. Interceptaram-se, confrontaram-se ocasionalmente e mesmo sem dialogar, dialogaram. Foram, como antes tantos outros e cada um ao seu modo, esses cavaleiros do Graal, que nas palavras de Eduardo Lourenço aparecem assim formulados, cito Eduardo Lourenço para terminar a conferência: Portugal, imerso com doçura no mundo, converteu-se em ilha saudade, um lugar sem exterior onde lhe fosse possível distinguir a realidade do sonho, um porto de onde não se sai para defrontar os monstros e a traição dos elementos, mesmo se nenhum povo os afrontou com maior afoiteza, mas para tentar recuar até aos limites o momento de encontro consigo, imposto pelo outro, o verdadeiramente outro, aquele que não nos vê como nós nos vemos, cavaleiros do Graal, adormecidos, mas de pé, imóveis, no coração da realidade. Muito obrigado. Bem, antes de mais, muito obrigado. Ficamos muito gratos por esta brilhante conferência sobre um tema que, de facto, é muito importante também para este ciclo de conferências, não é? Ou seja, as perspectivas aqui de três escritores portugueses sobre a sua relação com as culturas, não só as literaturas, mas as culturas de outros países, mas em particular sobre a sua relação com Espanha. E, naturalmente, aqui essas três perspectivas muito bem interrelacionadas, ou seja, o confronto entre elas de forma muito bem clarificada e as consequências que daí se retiram, não só do ponto de vista daquilo que foram as causas que fizeram emergir essas posições, ou seja, movimentos políticos dessa época. Não se esqueça que, tal como foi referido na sinopse, estamos num contexto que se seguiu, por um lado, ao ultimato inglês do final do século XIX e o início do século XX, com todas as consequências que surgiram em Portugal, em particular a seguir à implantação da República, em 1910, mas também e particularmente o contexto da Primeira Guerra Mundial, data que, momento que, aliás, marcou bem
a posição destes três autores em textos assinados a partir dessa altura. E muito importante para nós se torna, no âmbito também particular deste ciclo de conferências sobre a Europa dos escritores, é o de ficarmos muito mais esclarecidos sobre a posição desses escritores em relação à sua maneira de pensar Portugal e a sua importância na Europa, mas particularmente, antes disso, da sua importância no próprio contexto peninsular. Portanto, se para alguns pode parecer um pouco distante esta temática, estes problemas que emergiram nessa altura e que sabemos que tinham já sido reflexão em décadas anteriores, não se esqueça que hoje é da maior importância para nós voltarmos aos mesmos temas, com perspectivas, obviamente, no contexto em que estamos, diferentes, mas que há uma linha que, de certo modo, continua, digamos assim, a reflexão sobre estes temas, que vai até Saramago. Nós sabemos que Saramago deixou Portugal num contexto político ou cultural muito específico. Não vou dizer que foi perseguido, mas não esteve longe disso. Não foi por isso, não foi por uma razão muito anódina que ele tomou aquela atitude. Mas antes de Saramago, outros tomaram posições muito importantes sobre não só o lugar de Portugal do ponto de vista cultural, mas também político na Europa, e isso passa forçosamente pelas relações também com a Espanha. Portanto, ia dizer que, recuando um pouco, temos outros casos, e muito particularmente o caso de Natália Correia, não é? Portanto, que se afirmava também iberista, embora ele remetesse isso para o fundo estruturalmente cultural da sua posição. Eu passo a palavra às pessoas que estão connosco na sala, e especialmente esperando que haja alguma pergunta, alguma questão a colocarem aqui ao nosso conferencista, ou então alguma observação que queiram fazer. Sim, faz favor. Esta conferência, portanto, este texto resulta, é o âmago de um texto maior que faz uma contextualização dos movimentos iberistas desde meados do final do século XIX, portanto, sobretudo protagonizados pela geração de 70,
não vou muito mais atrás, mas essa é o meu arco temporal, desde meados do final do século XIX, os últimos 25 anos, até meados da década de 30, mais ou menos é o arco temporal deste estudo. É muito interessante, o Sardinha é extraordinariamente inteligente, é um polemista, é um politólogo com muita argúcia, e é verdade que ele tem uma grande admiração por Antero, isso revela numa série de outros estudos, muito mais de natureza literária, mas ele escusa-se muito, nestes textos iberistas, de regressar à geração de 70 e, no fundo, de afetar as causas da decadência dos povos peninsulares, na linha não só do princípio do nosso romantismo, de Herculano e de Garrett, mas da geração de 70 concretamente. Porquê? Porque ele vai dar, e ele evita-o, e parece-me que é intencional. Ou seja, ele não coloca em confronto, podia fazê-lo, como polemista que era, podia colocar as causas da decadência dos povos peninsulares, do Antero, em cima da discussão e contra-argumentar, mas não. Ou seja, ele claramente contra-argumenta, mas omitindo. Portanto, não faz, no que diz respeito a esta ideia hispanista, ele não coloca lado a lado. E estou convencido que é uma postura inteligente da sua parte, porque ele não queria esse embate direto. Ele prefere um embate implícito. Porquê? Porque ele vai afirmar que as causas da decadência dos povos peninsulares são exatamente as contrárias daquelas que Herculano e que depois a geração de 70 assumiram como as verdadeiras causas. Reparem que, como eu afirmei, o Sardinha coloca toda a ênfase na decadência dos povos peninsulares, é o afastamento da monarquia, não da monarquia constitucional, da monarquia orgânica e antiparlamentar, portanto, de uma monarquia antiga, tradicionalista, e o seu afastamento do catolicismo. Portanto, é interessante, não é? E ele depois, no livro, isso está explícito, na conferência era totalmente impossível, ele coloca mesmo no âmbito da decadência peninsular um complô, uma espécie de conspiração de uma internacional maçónica contra Portugal, querendo fazer com que seja absorvido e que tanto Portugal como a Espanha acabem por desaparecer do ponto de vista da relevância geopolítica em função dos interesses da tal Europa. Ele é anti-europeísta, é clarissimamente isso. É a Europa do aço e do ferro, não é? Há um bocadinho aquele fantasma do progresso e não podemos esquecer que nós não só tivemos a humilhação do ultimato inglês, como o Jorge bem referiu, como a Espanha teve uma humilhação significativamente maior na guerra com os Estados Unidos da América e na perda do seu universo colonial. E, portanto, estes dois povos estão profundamente ressentidos. E claramente, Sardinha, custa-me dizer isto com esta frontalidade, mas claramente o discurso de Sardinha, como aliás o de Pessoa, é um discurso que provém de uma ótica de ressentimento. Que, aliás, é a ótica do ressentimento que move também uma série de gerações, já até mesmo a própria geração de 70, não nos esqueçamos da reação do Antero de Quental ao ultimato, mas sobretudo depois da geração de 90 e do neo-gartismo, por exemplo, aquela ideia de Portugal reencontrar o seu Volksgeist, né, a sua alma, o seu espírito nacional, a questão nacional foi aqui muito relevante, mas de facto, Sardinha, eu sei que Sardinha tem... Eu tenho um conhecimento, não direi mais do que aquele que a leitura integral dos seus escritos suscita, não é? Mas assim, o Antero não o afronta literariamente nunca, e é muito interessante isso, não é? E quando tem a possibilidade de afrontá-lo, quando os seus argumentos são realmente os contrários aos argumentos da geração de 70 e particularmente os argumentos do Antero, não é? Ele simplesmente omite-os. E, portanto, acho que ele percebeu a dimensão do Antero e não quis que essa afrontação, que esse contra-argumentário fosse explícito. Há mais alguma observação ou pergunta? Bem, se não há... Então, vamos despedir-nos aqui, agradecendo novamente ao nosso convidado, que nos deu o prazer de fazermos aqui hoje, de forma muito intensa,
e brilhante com esta temática, o arranque da terceira edição deste ciclo de conferências internacionais, agradecendo a todos os presentes e agradecendo também à doutora Alexandra Isidro, aqui em representação do município da Guarda. Muito obrigada a todos. Queria lembrar... Sim, queria lembrar só que a próxima conferência deste ciclo será no próximo dia 1 de julho e será apresentada pela professora doutora Isabel Capeloa Gil, com o tema A Europa é uma Mulher, do Corpo ao Corpus. Muito boa tarde a todos.